Bom dia, buongiorno. Prego. Uma mesa para dois. Um tavolo per due. Prego. O cardápio, il menu. Prego. Grazie. Prego. Una pizza margherita. Prego. Una pizza margherita. Prego. Questa è la pizza migliore. La prego. Prego. Capinhas para tudo, revistinha de sacanagem. Adoro ver essa taxa de juros FX ou Brasil, Banco Central Independente, Mercado Finançaird, J. Camelo. Sob olhar sanguinário do vigia, você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma HK, metralhador alemão de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Na muralha em pé, mais um cidadão José, servindo o Estado, bem bom. Passa fome, mentira Charles Bronson. Ele sabe o que eu desejo, sabe o que eu penso. Dia tá chuvoso, clima tá tenso. Vários tentaram fugir, eu também quero. Mais de um a 100, a minha chance zero.